Bons dias, galera! Tô meio enferrujada de fazer vlog por aqui, viu? Vou te contar. Bom, cá estou eu, né? Basicamente, filmando minha manhã pra vocês, meu dia, tentando voltar aos vlogs por aí. Tá tendo um vlog das viagens, tá? Eu voltei aqui pro YouTube pela 1.700 vezes. E hoje vai ser muito legal, gente. Hoje vai ser muito legal. Já conto pra vocês o que a gente vai fazer hoje. Eu tô tentando filmar pra vocês a minha rotina de volta, tá? Até nos vlogs de viagem que eu fiz no início do ano. E tão muito, muito, muito legais. Eu soltei o de Vilha Rica e vou começar a soltar o que a gente foi pra Argentina também. Então, assim, tá muito bom. Eu tô tentando intercalar. Eu não sei qual que vai ser a sequência desse vlog, se eu já vou ter soltado o da Argentina ou não. Mas eu já soltei o de Vilha Rica. E eu tô tentando intercalar. Vou tentar intercalar, né? Um de viagem, um de vlog atual. Um de viagem que foi no início do ano e um de vlog atual de agora. Pra vocês poderem ficar por dentro da minha vida. Não prometo nada, mas estou tentando tudo. É sobre. Bom, então minha manhã tá sendo basicamente assim todos os dias, tá? Não só nos mesmos horários, às vezes é mais tarde, às vezes é mais cedo. Mas é basicamente isso. Eu não consegui filmar todas as etapas também pra vocês. Porque eu tinha esquecido que eu queria começar a gravar vlog, então eu já tinha acordado, tinha escovado os dentes, já tinha feito meu hipopressivo que eu tô fazendo, já tinha conversado um pouquinho com Deus também. Aí depois, quando eu lembrei que eu queria fazer o vlog, eu peguei e fui de volta, fui pra janela, igual eu sempre faço, aproveitei pra ficar mais um pouquinho lá, tomar mais uma água. Li meu livro, que eu tô lendo também pela manhã, tô preferindo. Tô lendo pela manhã e tô lendo pela noite também, só que à noite nem sempre dá tempo. Então, eu tô tendo que ler pela manhã também. Tô quase terminando esse livro, porque eu quero começar outro. Tá até aqui os livros que eu quero começar. Mas eu vou deixar pra mostrar pra vocês no próximo vlog, tá? Pra vocês poderem ver o livro que eu vou começar a ler. É isso, agora eu sento aqui e estudo. Ah, e eu coloquei roupa pra bater também, tá? Roupa preta pra bater, porque final de semana tá previsto frio. E aí, agora eu sento e estudo, é 7 e pouquinho. E aí, eu sento e estudo a manhã toda. E eu vou ter cross hoje 10 horas. Normalmente eu vou às 11h30. E hoje vai ser às 10 horas, porque hoje é feriado. E eles vão fazer um aulão no dia. E graças a Deus eu consegui me inscrever. Pelo menos, suponho. Eu fiz isso ontem à noite. Então acredito que tenha dado certo. Então é isso, gente. Deixa eu estudar aqui logo pra eu não ficar tagarelando com vocês. Ah, tá. Lembrei que eu te falei que eu ia falar o que aconteceu hoje, né? Gente, meu marido. Dia 12 é dia dos namorados, né? Segunda-feira. Hoje é quinta. Hoje é quinta-feira e segunda-feira é dia dos namorados. E vai fazer 5 anos que eu e meu marido estamos morando junto, né? A gente já é casado e tal, beleza. Mas no dia dos namorados a gente começou a morar junto. E vai fazer 5 anos isso, né? E aí a gente vai fazer botox. Gente, eu tenho muita linha de expressão na testa. Muita linha de expressão na testa. O Jean Carlos também é cheio de linha de expressão. E a gente decidiu fazer, juntamos um dinheirinho pra poder fazer. A gente ia esperar um pouco mais, mas surgiu a oportunidade. A gente tem um amigo bem próximo da gente que faz Botox, ele é perfeito, ele é maravilhoso, ele tem todas as técnicas possíveis e ele é perfeito, gente. Então ele vai fazer um preço mais bacana pra gente, tal, tá, não sei o quê. E vai ser hoje. Tô muito empolgada. E quero que vocês fiquem aqui pra vocês verem. Ele vem aqui em casa pra poder fazer. E é isso. Vou estudar, tá, gente? Porque não dá pra ficar falando aqui, senão eu não gravo mais vlogs, porque daí eu atraso meus estudos. Então, vamos lá, né?
Tomei café da manhã correndo, como vocês viram. Eu acho que eu tomei tarde demais, até porque eu me empolguei estudando. E eu não tava com muita fome, mas eu tava sentindo assim uma fraqueza. E eu tenho medo, porque no cross eu tô indo pro cross, né? E olha aqui que eu tô arrastando junto. E no cross é muito, muito puxado, né? O treino é muito pesado. E aí eu comi alguma coisa que eu fiquei com medo de não aguentar no cross. E agora eu tô com medo de colocar tudo pra fora no meio do cross. E é isso. Hoje vai ser aulão, por isso que eu tô levando esse digníssimo aqui. E pelo que o spoiler que eu recebi vai ser cardio puro. Então esse é o medo de eu colocar tudo pra fora no meio do WOD. E é isso, então vamos pro cross. Vou mostrar algumas coisinhas pra vocês. E é isso. Eu acabei de ver que meu celular tá 10%. Eu espero que filme o necessário que a gente precisa pro vlog. Eu sempre faço isso, né? Mas, sempre deixa meu celular acabando a bateria, meu Deus. Filmar vocês tomando copinha pro meu vlog do YouTube. Os coach Lucas. Olha lá, coffee here, né, bebê? Por causa da degustação nesse cross, Jonas tomando coffee here. Olha só, lotado. Graças a essa pessoa aqui, Coach Master Plus Power, fã do nosso café, e trouxe pro cross. É isso. E o ser humano aqui, academia, no cross. Bora? Me dando o celular pra eu filmar, que o meu tá morrendo. Olha lá. Você tá fazendo... Já conseguiu? Só o que você fez. Técnicas. Bom, gente, deixa eu atualizando vocês aqui para o vídeo. Já tomei banho, né? Já voltamos do cross, almoçamos. Enquanto isso, eu vou dobrando roupa, porque... Meu tempo tá contado. Por quê? Porque a gente ficou, acho que, uma hora ou mais lá no cross conversando, degustando café, degustando peta, entendeu? Que, como vocês sabem, meu marido, né, e eu agora também, a gente vende café especial, né? Vou deixar até o link aqui embaixo do Instagram pra vocês poderem lá entrar, conhecer. É, vou deixar o Instagram dele aqui embaixo e no bloco de informação também vou colocar o Instagram pra vocês entrarem, tá? Vamos ir lá seguir. E ele tá arrumando meu tripé aqui, porque o ângulo não tá muito bom, né? Essa claridão aqui atrás. Mas atualizando vocês. Então fomos pro cross, né? Igual vocês viram. Almoçamos, cheguei em casa tomando banho. E agora eu tô aqui arrumando roupas do varal. Tirando umas que já estão secas e colocando umas que eu coloquei pra bater logo cedo. E depois estudar, né? Não vai dar tempo de dar nenhum cochilinho hoje. Porque mais à tarde tem compromisso também. E vamos embora, né? Porque a vida é isso. Pronto. Tava com saudade de gravar vlog, sabia? Agora eu tenho que editar, né, mano? Não, você sempre gravou. Editar é que eu não edito, né? E postar. Gente, olha só, antes de estudar, vou fazer um cafezinho. E eu tenho cápsula reutilizável, eu comprei lá na Shopee. Se vocês quiserem, eu posso deixar o link de onde eu comprei as cápsulas. Eu tava fazendo a limpeza aqui, tava com água. Mas se vocês quiserem, eu posso deixar o link de onde eu comprei essas cápsulas pra vocês poderem comprar. E aí eu venho aqui, ó, faço a minha dosezinha, né, do café. Coloco, fecho. E pronto, faça meu cafezinho. Ó. Já tô aqui no meu cantinho de estudo. E, gente, eu amo ele, mas à tarde é muito quente. Muito quente, muito quente, muito quente, muito quente. E aí tem a cozinha lá, né? Oh, a cozinha. A mesa da sala de jantar, né? Que daria pra usar. Só que lá também bate sol. Também bate sol. Eu não sei. Eu acho que à tarde eu vou ter que arrumar outro lugar pra estudar. Não tá dando. É muito calor aqui, muito calor. Semana que vem tá previsto frio. Aí talvez fique um pouquinho melhor pra estudar aqui à tarde. Gente, que calor é isso? Meu Deus do céu. Parar de enrolar só estudar logo, né? Ai, daqui a pouco
Tô muito empolgada, gente, vocês não estão entendendo. Isso aqui é um dos sonhos da minha vida. Meu vizinho, ele e o Jean-Carlos saem pra vender as coisas juntos. O Jean-Carlos tá vendendo café, ele tá vendendo peto, os dois vendem tudo junto. E é isso, é a namorada da minha amiga também. E é isso, ele tava tomando tararezinho maroto. Gente, que calor. Vamos lá, continuando, né? Porque veja que a pessoa, ela... Não sei se vocês estão ouvindo o barulho da máquina batendo. Mas a máquina tá batendo, gente. Vai chegando no final de semana, hoje é quinta, né? Hoje é quinta? Hoje é quinta. É que hoje tá com muita cara de sábado, não sei porquê. Acho que é porque é feriado. E... peraí, deixa eu colocar vocês aqui, porque eu tenho que fazer os trem. Tô fazendo, um pão de queijo aqui, porque como eu disse, né? A pessoa maravilhosa que vem aplicar o Botox na gente é nosso amigo. Então eu vou fazer um cafezinho da tarde, fazer uns pãozinhos de queijo que eu tenho aqui, um cafezinho, e é isso. E... não, gente... olha, isso dá... tô usando pra revalida, né? Ah, peraí, já volto, ó, com vocês. Quem me segue lá no Instagram sabe que eu tô usando pra revalida, né? Já que eu fiquei tanto tempo sem postar vídeo por aqui. Mas quem me segue lá sabe que eu tô usando pra revalida. E a minha... tipo assim, terminei a faculdade de medicina já e tô usando pra revalida. E oremos. É surto atrás de surto. Talvez eu fazendo os vlogs eu compartilhe mais a realidade disso com vocês. Nem vou começar a falar, senão eu já choro, gente, porque meu psicológico é muito ruim. Oremos também pra mudar isso, né? Deixa eu tirar esse óculos um pouco. Oremos também pra mudar isso. E eu tô, assim, confiando em Deus, entregando tudo pra Ele, porque sozinha eu não consigo, eu não dou conta, eu me esforço. Vocês vão ver aqui no dia a dia, conforme eu for gravando os vlogs. Mas é isso, vai dar certo na hora que tiver que dar. Ah, agora aí você filma. Entendi. Não, não vou filmar o procedimento, não. Vou filmar sua reação, conquistar a expectativa. Eu tô aí começando a ficar com medo. Só tem um pouquinho. Mas amém, mas confia no Ramirão. Tudo bem. Calma. Tô dando risada, já não tá fazendo aqui, ó. Mas a gente vai ver o resultado domingo mesmo, na verdade. Gente, eu nem vim falar com vocês no pós-botox, né? Tá, deixa eu falar que tô meio empolgada. É, ficou, tava bem inchadinho aqui, assim. Acho que agora nem dá pra ver direito, né, amor? Mas, ó, tá vendo uns carocinhos assim, ó? Tinha ficado uns carocinhos assim, aqui assim também. E dói um pouquinho. Acho que o líquido entrando dói mais, não é nem a agulha em si, sabe? É mais o líquido entrando que dói mais. Mas é bem tranquilo até. O que você achou, amor? De boa. Tu achou que doeu muito, muito, muito assim? Tipo... ainda não vi. Brincadeira, o Ramiro é fera. É, gente, o Ramiro é muito bom mesmo. Nossa, ele é perfeito, maravilhoso.
A mão dele é super leve. Ele explica tudinho as etapas pra gente, sabe? Tem retorno, então daqui 7 dias ele vem de novo pra ver se a gente gostou, se dá uns retoques e tudo mais e tal. E... ai, só agradecer, né? Mais um sonho realizado esse ano. É, eu acho que... eu tava falando com o Jean Carlos até, eu acho que esse ano pra gente tá sendo um ano de muitas realizações, sabe? É, muitos ciclos se fechando, outros se abrindo, e muitas coisas acontecendo na nossa vida, graças a Deus. O outro arrumando o liquidificador. É, muitas coisas acontecendo na nossa vida, graças a Deus. E a gente tem muito a agradecer a nossa família, né? Porque se não fosse a nossa família, a gente não tinha tudo isso, assim, sabe? Que eles proporcionam pra gente. Eles ensinam muito a gente correr atrás das coisas também. A gente corre muito atrás das coisas também. Eles ensinam muito isso pra gente. Mas a gente tem que dar graças a Deus que a gente tem eles como suporte também. Ai, tô tremendo. O CrossFit tá acabando comigo. A gente tem que agradecer que a gente tem eles como suporte também. E outra coisa, eu ia fazer mais umas questões agora. E geralmente quinta-feira a gente tem live da Medicina, mas hoje não vai ter live, porque já teve essa semana. E faz tempo que a gente não tem um momentinho com nós dois, né, amor? Também. E aí, como eu estudei de manhã, estudei agora à tarde também, graças a Deus, porque tem dia que eu não rendo, né? Tem dia que não dá. Mas eu tô bem orgulhosa hoje de mim. Eu tava falando com a Ana, minha amiga aqui. Do prédio, a gente costuma ver muitos dias que a gente só não rende, né? Que a gente só não é boa e não vê os dias que a gente rende nos estudos, que a gente, tipo, consegue estudar e tal, sabe? A gente parece que nem enxerga esses dias. Então hoje foi um dia bom. O final de semana aqui em casa vai ser bem agitado, porque esse senhorzinho aqui tem que ir pro hospital, vai ficar de plantão sábado e vai ter plantão domingo também. E... então a gente vai ter um momentinho junto, né, vida? Assistir um filminho, então tô fazendo uma pipoca doce pra gente. Tem receita aqui no canal já de pipoca doce de leite ninho. Grátis, não, porque é mais em conta, entendeu? Pipoca de leite ninho gourmet, fácil, rápido e baratita. Então procurem aí, eu vou deixar no box de informação também. Falando que vou deixar muita coisa no box de informação, né? Espero que eu deixe mesmo. E é isso, gente. Então vamos curtir um pouquinho. Quinta-feira à noite, porque no final de semana a gente vai ser pauleira, mas tá bom também. Tá tudo certo nessa vida, tudo maravilhoso. Olha, gente, nossa pipoca, que coisa mais linda! Isso daqui. E esse daqui, esse esquemadinho aqui, eu amo, gente. Eu acho que fica... dá um tchan, entendeu? Delícia, tem receita aqui no canal, tá? Vou deixar aqui pra vocês poderem fazer. Não, a gente vai assistir o filme do Homem-Formiga, né, vida? Do Homem-Formiga e eu vou dobrar roupa. Pipoca. Roupa. Assistindo o filme dobrando roupa. É isso. É sobre a dona de casa, né? Mas, gente, eu vou finalizar já o vlog aqui com vocês. Eu quero dizer que eu tô muito feliz de estar por aqui, aparecendo por aqui de novo. Eu espero que eu não pare, que eu fique firme e forte por aí. E eu quero agradecer muito vocês super assistiram o vídeo passado que eu postei. O de Vila Rica, eu não sei, eu acho que eu vou postar a viagem de Encarnação antes de postar esse vídeo, pelo menos o de primeiro dia. Me espera ver como ele volta. É que eu fico brava, que a pessoa come a pipoca tudo antes de começar o filme. Aí não sobra no meio do filme. Não, vida, é sério. Espera um pouco. Tô dando de graça. Pode. Faz a expressão. Mas é isso, gente. Obrigada. Eu acho que vou postar primeiro o vídeo de... um vídeo em Encarnación, que a gente foi pra Encarnación em Argentina, né? Paraguai e Argentina, divisa. Então assistam, tem um vídeo de Vila Rica que vocês super assistiram e tal. Assistam da Argentina também. E os vlogs estão por aí. Vai ter 3 vídeos da Argentina. E tô cansada já. Mas é isso, gente. Obrigada por ter passado o dia aqui comigo. Não esquece de curtir o vídeo, de deixar seu comentário. Não esqueçam de comentar também. Quero ouvir de vocês coisas também. E é isso. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.